Olá, amigos mamíferos, eu sou o Dom Foca e hoje vamos ter mais um vídeo da nossa série sobre história antiga. O tema de hoje é a herança grega. Então se preparem e vamos nessa! Vocês já devem ter percebido que a Grécia Antiga ocupa grande parte dos vídeos aqui do canal, mas o legado da civilização grega vai muito além da sua mitologia. Nossa sociedade sofreu grande influência por parte dos gregos da antiguidade, e a herança que recebemos ainda é facilmente encontrada no nosso dia a dia. Os Jogos Olímpicos possivelmente é um dos legados mais óbvios. Este evento, que reúne as mais diversas modalidades esportivas e é acompanhado pelo mundo todo, teve sua origem na Grécia Antiga. Sua origem remonta ao mito de Hércules. O evento era realizado na cidade de Olímpia e tinha um caráter religioso. Contudo, as competições esportivas tinham um grande destaque. Se você quiser saber mais sobre os Jogos Olímpicos na Grécia Antiga, nós já fizemos um vídeo a respeito. É só clicar no card acima. Outra herança grega foi a arquitetura. A estética helênica virou sinônimo de arquitetura clássica. Marcada pela simetria e pelas belas colunas, o legado da arquitetura grega ainda é visível nas fachadas das mais importantes cidades ao redor do mundo. As famosas colunas eram divididas em três estilos básicos. As colunas jônicas são as mais famosas, já as ao estilo de Corinto são as mais rebuscadas, enquanto as dóricas são as mais austeras e não tinham muitas frescuras, assim como os espartanos, os mais famosos descendentes dos dórios. O teatro grego foi outra herança do mundo helênico que marcou nossa cultura. Com suas tragédias e comédias, autores como Sófocles e Eurípides transformaram o teatro em um entretenimento para as massas. Em seus enormes anfiteatros, eram encenadas peças que até hoje são conhecidas, como por exemplo Édipo Rei, As Bacantes e Prometeu Acorrentado. Essas peças continuam até hoje em cartaz em teatros ao redor do mundo. Os gregos também foram responsáveis por grandes avanços na área da matemática, tanto na álgebra como na geometria. O que seria da geometria sem o famoso Teorema de Pitágoras? Outro grande inventor e matemático grego chamado Arquimedes descobriu como calcular corretamente a área de um círculo. Na cidade de Alexandria, no Egito, diversos outros matemáticos de origem helênica expandiram enormemente nossos conhecimentos sobre a matemática. Já a democracia, que se tornou o regime político predominante nos dias de hoje, teve seu berço na cidade de Atenas. A democracia foi um conceito revolucionário num mundo onde imperava o despotismo, as oligarquias e a tirania. A transferência do poder político para os cidadãos fez tremer monarcas e aristocratas por toda a Grécia. E o temor de sua disseminação foi um dos motivos da Guerra do Peloponeso. Mas, certamente, a maior herança deixada pelos gregos da antiguidade foi a filosofia grega. É impressionante como em um território tão pequeno se concentrou a mais fina flor do pensamento filosófico. Gênios como Sócrates, Platão e Aristóteles deixaram profundas marcas na forma como pensamos o mundo à nossa volta. A filosofia grega, juntamente com o pensamento e a ética cristã e o direito romano, juntos são o tripé da sociedade ocidental. Levando em conta todo este legado, percebemos a enorme influência dos gregos em nossa cultura e seu papel decisivo para nos definir como ocidentais. Espero que vocês tenham gostado deste novo episódio. Deixem aí nos comentários suas críticas e sugestões. E gostaria de avisar que no final deste mês de março, teremos o primeiro sorteio para os apoiadores do canal no site Apoia-se. Com apenas R$ 5,00, você já vai poder concorrer ao nosso sorteio e ainda vai estar ajudando o canal a melhorar sua qualidade cada dia mais. Nos siga nas redes sociais e não se esqueçam de acompanhar também a página do nosso parceiro Mitologia Grega BR no Facebook. Os links estão na descrição. Um abraço de foca e até a próxima!